de um homem é encontrado com as mãos amarradas em avançado estado de decomposição na zona leste de Manaus. Um deslizamento de terra durante a chuva desta segunda compromete a estrutura de duas casas no São Lázaro, na zona sul da capital. Protesto em Manacapuru, na região metropolitana de Manaus. Manifestantes reivindicam a entrega de mais de 600 casas do programa Minha Casa Minha Vida, concluído há 2 anos, mas até agora nenhum morador foi beneficiado. Caso sério, né? Homem é preso na zona norte de Manaus, suspeito de estuprar um menino de 13 anos e uma garota, também diz ter sido abusada pelo acusado. Em Boca do Acre, no interior do estado, um outro homem é preso suspeito de estuprar enteada de 14 anos. Hoje você confere o mundo do microempreendedor individual. Como ser um MEI? Isso e muito mais agora no 6 Horas Notícias, que já começou. Empresas de especialidades médicas anunciaram um retorno pleno às atividades em todas as unidades de saúde do estado, mas ainda faltam insumos básicos para procedimentos de urgência e emergência. Em relação aos salários atrasados, um acordo foi feito com o governo. O anúncio do retorno às atividades plenas nas unidades de saúde foi feito na manhã desta segunda-feira. 14 empresas de especialidades médicas estarão atuando com 100% dos profissionais, mas os trabalhos seguirão comprometidos. Apesar do retorno das empresas de especialidades médicas, ainda faltam insumos básicos em praticamente todas as unidades de saúde para atendimento de urgência e também de emergência. É importante dizer que nós nunca paramos o atendimento de urgência e emergência, né? Nós diminuímos sim os atendimentos de cirurgias eletivas e ambulatoriais, né? Para tentar chamar um pouco da atenção para essa dificuldade que a gente está tendo com os insumos em todas as unidades da rede pública. Para a área de cirurgias, a situação é ainda pior. Faltam materiais para a realização de procedimentos mais complexos. Várias unidades, não só da parte de... aqui da cirurgia de urgência, de emergência, mas também da parte de cirurgias eletivas. Em relação ao pagamento, um acordo com o governador Wilson Lima deve normalizar a situação. O governo nos fez uma proposta bem razoável, né, onde ele assumiu as dívidas do ano passado e de governos anteriores e vai estabilizar a do ano corrente. Né? Então a gente tanto vai receber mensalmente o de 2019 como os atrasados do ano passado. Olha, são 5h03 em Manaus. Muito bom dia para você ligado aqui nas 6 Horas Notícias. A gente abriu já o nosso telejornal sobre esse assunto, falando aí que a parte de pessoal já foi resolvida, mas ainda falta muita coisa a ser estabelecida na área de saúde aqui do Amazonas, principalmente quando se diz em área de medicamento, de atendimento, é o que realmente as filas é o que mais chamam a atenção, né? Todos os meses, todos os dias a gente vê aí pessoas indo na madrugada para filas de hospitais, tentar conseguir aí atendimento. Isso ainda precisa ser resolvido, né, Gabriela? Olha que situação, porque está faltando insumo médico, mas o mais preocupante é que está faltando aí equipamentos para cirurgias. E aí a população, ó, a gente vê aí na fila, né, esperando por um atendimento adequado e falta, né, atendimento de cirurgias, o que é mais preocupante, porque a pessoa não consegue ser atendida inicialmente, né, logo nas primeiras horas aí daquele procedimento que ele está passando, pela aquela situação. Isso é muito ruim e a população, né, precisa desse atendimento que é básico, não é mesmo? Exatamente, a gente espera que durante os próximos meses que isso também seja resolvido. A gente fala agora de um assunto sério. Um homem foi preso na zona norte de Manaus. Ele é suspeito de cometer 2 estupros, um contra um menino de 13 anos. A vítima conta que sofreu abusos desde os 5 anos de idade. Vê se pode um negócio desse. Uma menina também diz ter sido abusada pelo rapaz.
O suspeito foi identificado como Sebastião Alves Castro, de 54 anos. Segundo testemunhas, o crime foi por volta das 7 da noite deste domingo, na Cidade Nova, zona norte de Manaus. A polícia informou que não foi a primeira vez que o menino de 13 anos sofreu abusos dele. Segundo informações da polícia, o menino estava brincando na rua quando decidiu ir em casa beber água. Ao entrar na residência, ele foi surpreendido pelo suspeito. Em depoimento, o garoto confessou que os abusos já vinham sendo cometidos desde quando ele tinha 5 anos de idade. Toda a ação foi filmada por uma amiga do garoto, que também diz ter sido vítima do abusador. A gente acredita que possa até haver mais vítimas ali na vizinhança onde ele mora, considerando que já dois adolescentes, o do flagrante e a testemunha, relatam ter sofrido abuso sexual por parte dele. O homem é vizinho da vítima e tinha acesso livre na casa do menino. Ele foi indiciado por estupro de vulnerável. Que tristeza, né, Gabriela? A gente vê que casos como esse de estupro têm sido bastante mostrado e feito, infelizmente, aí. Graças a Deus, a DEPCA trabalhando bastante aí para colocar atrás das grades essas pessoas. A gente mostra esse homem aí, a gente viu na reportagem da Ney Chapinhama que ele é acusado, né, por dois estupros a vulneráveis. E o que mais choca aí é que, em depoimento, a criança disse à polícia que desde os 5 anos vinha sofrendo maus tratos, vinha sofrendo abuso. Agora, um homem desse, né, que passa a imagem aí de bom moço, né, a gente está mostrando aí, ó, passa a imagem de um senhor, né, a gente se sensibiliza, ou é um senhor que está sendo acusado por estupro de duas crianças. A gente fica aqui, ó, tentando colocar na cabeça como é que pode, né, gente. É realmente entristecedor ver casos como esse. São 5:07 em Manaus. A gente continua com notícia aqui no 6 horas. Três pessoas foram presas, suspeitas de praticar roubos e furtos aqui em Manaus. Eles já tinham até comprado passagens apenas de ida para Fortaleza, no nordeste do país, onde, segundo a polícia, iriam realizar mais assaltos. A Gabriela Moreno acompanhou esse caso. Celulares, bolsas, carteiras e grande quantia em dinheiro foram apreendidos. O material é fruto de roubos e furtos praticados pelos suspeitos Muriel de Souza, Randerson Barroso e Wendel Linhares. Randerson e Muriel têm passagens pela polícia por roubos a caixas eletrônicos. Ainda segundo a polícia, Muriel passou 3 anos preso e utilizava a tornozeleira eletrônica, que havia sido rompida. A gente vinha acompanhando os passos dessa quadrilha. Por último, agora eles fizeram como vítima um secretário do Estado e causaram um prejuízo de mais de R$35 mil contra ele, tá? E da seguinte forma, subtraíram o cartão de crédito e de débito e passaram numa loja. O dono da loja que autorizou a venda deve prestar depoimento. O foco da quadrilha era os carros. Os furtos eram realizados por meio deste dispositivo, conhecido como Chapolin, que bloqueia a ação do alarme do carro. A polícia ainda informou que o grupo tinha passagem comprada só de ida para Fortaleza. Eles iriam ficar em Fortaleza praticando esse tipo de roubo, esse tipo de furto, né? E segundo eles, iriam dar um tempo lá. Os suspeitos foram autuados em flagrante por furto qualificado e associação criminosa. Olha, o delegado falou que esse grupo atuava ali à paisana, esperava o momento certo para aplicar o golpe, né? E aí, você que anda de carro em várias avenidas aqui em toda a capital, preste atenção na hora que você for ativar o alarme. Veja se o veículo está com a porta fechada, né? Para não passar por essa situação. Porque a gente vê aí, ó, muitos golpes com esse sistema chamado Chapolin. Muita gente não deve conhecer, mas é assim que eles atuam. E olha, esse grupo já estava até com passagem comprada para Fortaleza e iriam aplicar esse golpe lá. Então pode ser que tenham mais gente, mais pessoas envolvidas nesse grupo. Olha só, 13 pessoas foram presas, suspeitas de aplicar um golpe de vendas de imóveis em automóveis aqui em Manaus. Duas são apontadas como cabeças do esquema. Pelo menos 9 clientes foram vítimas. Felipe Ferreira e Franciele Souza foram apresentados pela Polícia Civil como os supostos líderes de uma organização criminosa que teria vitimado ao menos 9 pessoas com a falsa venda de automóveis e imóveis na capital.
Felipe usava o nome da Jockey Clube Consórcio, empresa que por um tempo funcionou no centro de Manaus e após muitas denúncias se mudou para o bairro Parque 10. Ele dava prazo para a entrega dessas casas. Ele levava, em alguns momentos, levava as pessoas para verificar casas que de fato existiam, que estavam à venda aqui do estado do Amazonas. Né? Os seus anúncios eram de casas, na maioria das vezes, de fora do estado. Né? E aí, no momento da assinatura do contrato, ele afirmava que a pessoa ia receber as chaves da casa em 30 dias, por exemplo, ou receberia o carro com 15 dias. Mas isso nunca acontecia e as denúncias começaram a chegar à delegacia. Felipe e Franciele foram presos na manhã desta segunda, no momento em que davam treinamento a pelo menos 20 pessoas que iriam trabalhar para eles. Num primeiro momento, ninguém sabia se tratar de um golpe. Eu vi o anúncio no Face, aí mandaram entrar em contato com o Rodrigo, entrei em contato, aí marcaram a entrevista. Quando eu cheguei aí, eu pensava assim, que era uma coisa, né, que eu fiquei naquela, né. Que ele falou, eu falei assim, mas como realmente que funciona? Eles falaram que não podiam falar muita coisa. No primeiro contato, os suspeitos já instruíam os futuros funcionários a não dar detalhes sobre o imóvel e ainda ensinavam como publicar os falsos anúncios. Somente era para a gente falar através de ligação via WhatsApp e não responder mensagem nem fazer ligação normal, somente o WhatsApp. E pegar fotos de outros estados para postar as casas. Na rede social? Na rede social. Você chegou a postar? Sim, cheguei a postar. Esse cinegrafista por pouco não caiu no golpe. Ele chegou a trocar mensagens com os golpistas. Entrei em contato com as pessoas responsáveis e me mandaram algumas mensagens, né? Mas tipo assim, dando poucas informações. Falaram que se eu quisesse mais informações eu teria que ir lá no local e acabei desistindo de ir. Todos foram autuados por estelionato e associação criminosa. Além de Felipe e Franciele, a polícia também prendeu dezenas de funcionários contratados para fazer postagem nas redes sociais e negociar os imóveis. Segundo a polícia, como eles tinham ciência do golpe, também vão ser indiciados pelos mesmos crimes. Que absurdo, usando a bondade aí das pessoas, né? Olha, desde ontem a nossa produção entrou em contato com a empresa Jockey Club, consórcio, citada na reportagem, mas não tivemos resposta. Olha só, me dá a hora, diretora. Muito bom dia para vocês. São 6 horas notícias, são 5h13. Nesse período de horário de verão, a gente vai aqui continuando de 5 às 6, mas na segunda que vem já, nós já começamos a partir das 6 horas. Olha só, nós vamos nesse momento ao vivo com a repórter Mei Chapiama, que traz as ocorrências policiais da noite. Muito bom dia, Mei. Eu sei que teve operação deflagrada pela polícia, nota zero, não é isso mesmo? Bom dia, Gabi, bom dia, Bruno, bom dia a todos que estão acompanhando o programa 6 Horas Notícias. Eu trago todas as ocorrências desta segunda-feira. A Polícia Civil deflagrou a operação Nota Zero e prendeu um grupo criminoso suspeito aí de estar comercializando documentos falsos. Com eles, a polícia apreendeu atestados médicos, certificados escolares, certificados de cursos profissionalizantes e centenas aí, não foram poucos não. Toda esse material, esses documentos eram fabricados por um servidor público municipal. E todo o balanço dessa operação vai ser apresentado ainda hoje pela Polícia Civil. E lá em Quari, um pirata do Rio foi preso. Ele foi identificado como Cid, mas era conhecido ali na área como Coraçãozinho. Com ele, a polícia apreendeu 400 quilos de drogas e 9 armas longas. Ele era acostumado ali a cometer os crimes no meio do rio com o seu bando. E por falar em drogas, não parou por aí, viu, não. Não parou por aí, viu, Bruno? Gabi, ontem um homem de 47 anos foi preso no centro da cidade com mais de 990 quilos de drogas e uma quantia de R$ 163. Com ele, a polícia apreendeu todo esse material e, no momento da prisão, mais inusitado é que a família desse homem ainda tentou impedir a prisão, tentando tirar ele da viatura, mas
A polícia foi bem mais ágil e mais um ponto para a polícia porque foi sem sucesso. E lá em Boca do Acre, um homem foi preso, suspeito de estuprar a enteada de 14 anos. Os abusos, segundo a polícia, vinham sendo praticados há mais de um ano, desde quando a garota tinha 13 anos de idade. Ele foi conduzido para a delegacia e, chegando lá, a mãe da menina confrontou esse padrasto, que disse na cara da mãe que cometia os abusos quantas vezes ele quisesse ainda e por quanto tempo ele quisesse. Ele foi flagranteado e indiciado por estupro de vulnerável e deve permanecer à disposição da justiça. E ontem o corpo foi encontrado lá no bairro do Jorge Teixeira, lá na zona leste de Manaus. Todas as informações sobre o encontro desse corpo, quem traz é o repórter Valdir Adriano. O local completamente escuro e deserto durante a noite não impediu que a população localizasse a vítima neste barranco da rua Jutaí, na primeira etapa do Jorge Teixeira, zona leste de Manaus. O corpo foi encontrado por um grupo de moradores que acionaram a polícia através do 190. No local, foi preciso a ajuda do corpo de bombeiros, pois o lugar era de difícil acesso. Que deu para visualizar, devido ao estado de putrefação, que era do sexo masculino e encontrava-se com as mãos amarradas. Somente isso. Não teve como determinar ainda, por enquanto, a causa da morte, tendo em vista que o estado avançado de decomposição não permitia. Somente a análise da perícia, a necrópsia. O cadáver foi levado ao Instituto Médico Legal, onde deve aguardar reconhecimento de familiares. A polícia investiga a autoria do crime. Bruno, Gabi, parece que virou moda, né? Esse encontro de corpos aqui na nossa cidade, onde várias pessoas estão perdendo a vida, principalmente aí pelo acerto de contas do tráfico de drogas. Muito triste e lamentável mesmo essas situações, e a gente espera que a polícia logo, logo encontre os criminosos que fizeram essa barbárie. Bruno, Gabi, essas foram as ocorrências dessa segunda-feira. Daqui a pouco eu volto com outras notícias. Bruno, Gabi, é com vocês. Muito obrigado, Ben Chapeama, ao vivo, trazendo as ocorrências policiais. São 5h17 na manhã dessa terça-feira. A gente trouxe aí com a Ben Chapeama esses casos que realmente chocam a população. A gente trouxe um em específico falando sobre um estupro, né, de uma criança ali em Boca do Acre, onde o rapaz confronta até a própria polícia dizendo que vai cometer o ato de estupro quantas vezes ele quiser. Aonde a gente vai chegar com esses atos de criminalidade? A MEI acabou de dizer aqui que o envolvimento com o tráfico de drogas tem aí, né, levado à morte de muitas pessoas, e é nisso que dá. Quando não dá cadeia, dá morte. Um motociclista morreu nessa segunda-feira no Colônia Terra Nova, na Zona Norte. Ele voltava do trabalho quando colidiu contra um micro-ônibus. Na hora do acidente, o motociclista não usava capacete. A vítima, identificada como Evandro Paulo da Silva, de 34 anos, voltava do trabalho e não estava com o capacete. José Carlos é primo da vítima. Eles estavam há pouco tempo em Manaus. Eu morava aqui na esquina. Aí ele é de Alagoas, agora eu estou aqui perdido, porque eu estou aqui há pouco tempo também, não conheço nada, minha linda. Tem que dar um jeito agora, levá-lo para o Nordeste, né? Trabalhava à noite de vigilante. E a gente está aqui agora, nessa dor aí, travado, sem saber o que faz. O acidente foi por volta das 6 horas da manhã, na Avenida das Pedreiras, bairro Colônia Terra Nova, zona norte de Manaus. Evandro vinha subindo a rua Manaus para chegar até a sua casa. Foi quando, neste cruzamento, colidiu com o ônibus, que vinha em alta velocidade, segundo os moradores. Todos eles, exceção de qualquer coisa aqui ninguém para ninguém. Pode criança, eles não estão nem aí. Essa é a verdade. O último acidente foi aqui também, da mesma forma. Encontro aqui com vítima fatal também. Faz muito tempo? Está com uns um ano mais ou menos. Quem presenciou o acidente disse que o homem não morreu logo depois da batida. O corpo dele deve ser levado para o estado de Alagoas. Que situação, né? O avanço, né? Essa rapidez no trânsito faz com a pessoa, né? A gente viu aí que não é a primeira vez que acontece acidentes nessa área ali da Colônia Terra Nova. Essa imprudência de trânsito. Mas, infelizmente, aconteceu esse caso. E aí, ó, vamos ter mais cuidado. Você que é motorista, né? Dirigir com atenção, porque pode ter criança na via, pode ter
pessoas transitando ali, então é muito perigoso. Agora, 5 horas e 20 minutos, vamos até a região metropolitana de Manaus, porque em Manacapuru, manifestantes protestaram, cobrando a entrega de mais de 600 casas do programa Minha Casa Minha Vida, à prefeitura do município. O conjunto habitacional, que custou mais de 40 milhões de reais, foi concluído há 2 anos, mas até agora nenhum morador foi beneficiado. O mato tomou conta das casas e a estrutura, que estão comprometidas, vão passar por reforma. Centenas de famílias estão inscritas no programa habitacional da Prefeitura de Manacapuru. O conjunto em questão começou a ser construído em 2013 e a previsão de entrega era abril de 2014. A construção foi financiada pela Caixa Econômica Federal, operadora do programa Minha Casa Minha Vida, e custou 41 milhões e 300 mil reais. Vive assim, minha filha jogada com os filhinhos dela, meu filho deficiente na rua, né? Os outros vivem por aí, porque eu não posso colocar eles, né? A maioria das famílias recebem o auxílio aluguel no valor de R$ 350. Suciana é uma delas, mas já foi despejada devido ao atraso do auxílio. Eu saí expulsa da casa da mulher por causa do atraso, que é todo mês e atraso, todo mês e atraso. No tempo do Tororó era dia 6, eles passaram pro dia 10, do dia 10 passou pro dia 15, do dia 15 passou pro dia 20. E cada mês que eles atrasam, já tem 2 meses dentro. São 667 casas e mais de 1.000 famílias inscritas no projeto. As residências estão prontas desde 2017, mas até hoje não foram entregues. A desculpa seria um problema ambiental. O mato tomou conta das casas, as estruturas estão comprometidas e terão de ser reformadas. Funcionários da prefeitura foram até o local. O secretário de obras do município disse que aguarda somente a liberação da Caixa Econômica. Existe uma triagem das pessoas que são cadastradas lá. Esses dados já foram mandados para a Caixa, está sendo analisado pela Caixa, ainda não foi respondido integralmente para nós, tá? E diante disso a gente está aguardando. Mas o maior empecilho hoje, eu posso afirmar para vocês, que é a parte técnica, as condições que não estão legais para serem recebidas. No momento da manifestação, o primo do prefeito de Manacapuru, identificado como Gerson D'Ângelo, chegou a brigar com os manifestantes e disse que eles ficariam sem casa. Nossa produção entrou em contato com a Superintendência da Caixa Econômica Federal para saber o motivo das casas não terem sido entregues, já que foram financiadas pelo banco, mas não recebemos resposta. E aí, Bruno, muita gente querendo moradia digna e mais de 600 casas ainda aí não sendo entregues, né? 2 anos já aí se passaram e até agora os moradores não foram beneficiados. Aí a prefeitura, né, representada ali pelo secretário de obras do município de Manacapuru, diz que espera a resposta e até agora nada. 2 anos? 2 anos? Aí a população que colocou todas, depositou ali toda a confiança de uma moradia digna, aí vem com problema ambiental, tá muito estranho esse negócio, tá uma panela aí recheada de sopa sem legume ainda, viu? Então a gente espera aqui a resposta, nós vamos continuar acompanhando esse caso. Aí a gente quer a resposta da Caixa Econômica Federal, porque foram milhões envolvidos aí nessa construção. Manacapuru, os moradores precisam e necessitam dessa resposta. São que horas em Manaus, minha produção? Traz aí a hora pra mim, 5h24, e tenho já acordei, porque a gente quer você aqui, ó, em nossas telas do 6 Horas Notícias, né, Gabi? É verdade, a gente quer ver seu rostinho. Vamos lá, direção. Dani e Denise vai aparecer agora aí na nossa tela, que bacana. Na panificadora, que legal. Olha, comprando pão aí, né, Dani e Denise? Pode mandar aqui pra TV Tempo. Pode mandar, hein? Isso mesmo, muito bom dia pra vocês. Comendo já o pãozinho, né? Já falei pra trazer pra cá. Olha aí o Carlos Fábio do Vila Nova na rede, se balançando na rede. O Davis adora uma rede lá no Flores, né, Davis? Olha aí, muito obrigado pela audiência, viu? Seja muito bem-vindo sempre às 6 horas. Vamos lá agora, Nath, Paulo e Henrique. Que família linda, lá do Novo Aleixo. Que bacana, muito bom dia pra vocês, acordadinhos aí, cedinho com a gente no 6 Horas Notícia, né, Bruno? Aí vem o Everton Frazão aí, ó, lá do Manoa, aqui participando com a gente. Muito obrigado. Eu acho que não é a primeira vez que o Everton participa, não. Acho que ele já participou várias vezes aqui no 6 Horas Notícias, no Já Acordei. Muito obrigado pela sua participação. Aí vem aí um amigo da... Ah, ele é amigo da MEI?
Ah, é amigo da MEI conferindo aqui o nosso 6 Horas Notícias. Muito obrigado pela sua participação. São que horas em Manaus, produção? Traz a hora pra mim. 5h25. Vem mais gente aí, né, Gabi? Vem aí, isso aí. Reginaldo, do Jorge Teixeira. Muito bom dia pra você. Ligadinho aí, né, Bruno? Olha só. Muito bacana, obrigado, viu? Muito obrigado, gente. Olha só, nós vamos agora com imagens ao vivo, direto do bairro São Francisco, onde ontem, devido à forte chuva, um deslizamento comprometeu algumas casas ali da localidade. A gente vê que tem barro, a gente vê aí que tem, né, um comprometimento que a Meixa Piama daqui a pouco vai trazer ao vivo pra gente, direto do São Francisco. 5h25, 6 horas, volta já.